Olá galera, aqui eu vou passar o vídeo tremendo o carro ao som de bonde R300 ou nananá. Esse é o DJ CK, hein? Produzindo mais uma no mundo de Nárnia, cara. Ó, é o DJ nananá. Oh, nananá, a maioria das amigas da minha ex-mina tão querendo dar nananá. Oh, nananá, olha as amigas da minha ex-mina que doida querendo sentar nananá. Vai, oh, nananá, olha as amigas da minha ex-mina que doida querendo sentar. Quem foi que disse pra tu me divulgar? Quem foi que disse pra tu me explanar? Que eu te pegava no quarto, te fazia delirar, te chamava de gostosa, era mordida sem parar. E além de tudo, tu que quis terminar. E além de tudo, ela quis me largar. E hoje em dia não dá. Caramba, CK, vai! Oh, nananá, oh, nananá, a maioria das amigas da minha ex-mina. E é isso aí galera, se inscreva-se no meu canal e ajude pelo like, tá? Muito obrigado. Mais tarde passaremos mais vídeos. Obrigado pela atenção.